seja muito bem-vindo ao nosso maravilhoso giro. Esta semana estamos num concelho onde antigamente no domínio romano era chamado de Silpes. Mais tarde, no domínio muçulmano, passou a ser chamado de Silve e hoje temos o belo concelho de Silves, a capital da laranjinha bem saborosa do Algarve, e é um sítio maravilhoso para você descobrir. Portanto, não saia daí! Neste giro, vamos mostrar-lhe uma cidade que promete surpreender os visitantes. Sabia que Silves foi a primeira capital do nosso Algarve? Vamos guiá-lo pelo melhor roteiro em Silves, dando-lhe as direções e conhecimento para viver todas as experiências. Vamos mostrar-lhe as melhores paisagens, o papel que Silves desempenhou na história, onde ficar, onde comer, o que fazer e, ainda para os mais destemidos, mostramos as atividades aquáticas mais divertidas e radicais que pode fazer na Praia da Armação de Pera. Como cereja no topo do bolo, está interessado em conhecer o lado romântico de Silves? Vá buscar um bom petisco, uma bebida e sente-se, que vem aí uma das lendas mais antigas, bonitas e românticas nascida neste concelho, a lenda das amendoeiras. Bem-vindo a Silves! Estamos a caminho de Silves, um concelho com vistas de postal, com o castelo mais bem conservado do sul de Portugal, nos seus tons terracota que contrasta com a palete de cores pastel das casas. Silves possui o maior rio da região, o Rio Arade, e esse foi um dos motivos pelo qual o concelho foi outrora a capital do Algarve. É ainda um lugar rico em história, céltica, romana, islâmica e portuguesa, ficando entre as localidades mais antigas de Portugal. Por isso mesmo, o concelho recria história através da Feira Medieval, uma das feiras mais alegres de Portugal. Uma feira que nos faz viajar no tempo, com vestes medievais, teatros de rua, danças, músicas, cores e a típica e saborosa gastronomia portuguesa que nos faz comer e chorar por mais. Para a sobremesa, fica a saber que a laranja mais doce de Portugal é aqui em Silves, a chamada Laranja do Algarve. Silves combina o bom dos dois mundos, tradição com animação, recriação da época histórica com gentes do tempo atual e ainda combina uma diversidade paisagística que vai desde a serra até ao mar. Está curioso para saber o que visitar neste concelho multifacetado? Fique connosco nesta aventura! Seja qual for o caminho que você tome para entrar em Silves, vai ser sempre recebido aqui pelo Castelo dos Mouros ou pelo Castelo de Silves. Porquê Castelo de Mouros? Obviamente tem um contexto histórico. Do século VIII até ao século XIII foi construído pelos mouros que aqui viviam. Depois, obviamente, chegámos os portugueses e conquistámos o território e restaurámos o castelo no século XX, passando assim a ser o castelo mais bem preservado do Algarve. O Castelo de Silves está localizado no topo da colina do concelho, por isso é que é logo o primeiro plano de fundo que surge quando entramos na cidade. Foi um castelo construído pelos mouros muito antes de ser um território português e sua construção foi estratégica, defensiva, por ser no topo da maior colina de Silves. No meu concelho, você deve começar o seu percurso por Silves aqui no Castelo do Mouro ou Castelo de Silves. Porquê? Porque primeiro tem um horário bastante alargado no verão, vai desde as 9 até às 8 da noite, tem uma paisagem magnífica e depois pode ir descendo a colina e visitando a cidade. O castelo possui espaços bonitos e decorados com restauração, onde pode passear e ver a belíssima arquitetura ou apenas sentar-se a beber um suminho fresco por esta altura quente de verão. E eu aconselho vivamente também a trazer a sua máquina fotográfica, porque tem vistas incríveis. Junto às muralhas, a paisagem é de cortar a respiração e as fotografias ficam espetaculares. Seja qual for o plano que pretende fazer, é um excelente lugar para trazer a sua cara metade ou fazer dele o lugar eleito para o primeiro encontro por ser tão bonito, romântico e histórico. Já agora, por falar em romance, sabia que existe uma bonita lenda chamada a Lenda das Amendoeiras, que teve lugar no Castelo de Silves? Vale a pena conhecer. A seguir, adrenalizou à grande com as melhores atividades aquáticas que existem na Praia da Armação de Pera. É um dia cheio de emoções em Silves e faço esta pergunta. Quão corajoso é?
É o tipo destemido que embarca em qualquer aventura ou prefere ficar a observar? Já percebeu o que vamos fazer? Fique desse lado e mostramos-lhe tudo. Existe uma bonita lenda em Silves que já existe há muitos anos, a qual eu vos quero contar. Chama-se a Lenda das Amendoeiras e aconteceu antes de Portugal ser realmente um território português. Era um território dos mouros, dos árabes. E no castelo de Silves vivia quem? Um árabe, um príncipe chamado Ibn al-Mundin. Esse príncipe nunca tinha sofrido uma derrota, era um príncipe poderoso, imponente e guerreiro. Acontece depois de uma das suas grandes vitórias, descobriu no meio dos prisioneiros uma bonita rapariga, do norte, dos Países Altos, da neve. Essa rapariga chamava-se Gilda, uma rapariga alta, loira, de olhos azuis. E o que aconteceu? O príncipe apaixonou-se logo por ela. Decidiu então dar-lhe a sua liberdade. Então trouxe-a para o seu castelo e ordenou a todos os soldados: deixem-na fazer o que quiser. Ela é livre aqui dentro do meu palácio. Gilda ficou muito contente, mas começou a ficar cheia de saudades da sua terra, da neve, das suas paisagens. E então o príncipe, dia após dia, tentou agradar-lhe com inúmeros presentes, inúmeras prendas, foi tentando conquistá-la. Mas houve um dia que a princesa adoeceu gravemente e o príncipe não sabia o que é que havia acontecido. Ele apressou-se muito rápido a ir ao povo, a perguntar a todo o povo: há algum médico que consiga socorrer a Gilda, a minha futura amada? E eis que no meio do povo surgiu um cidadão que era um cidadão do povo do norte, do povo da Gilda. E ele disse: eu vou ao palácio e vou tentar perceber o que é que a Gilda tem. Foi falar com a Gilda e veio retornar ao príncipe e disse-lhe: a Gilda está com muitas saudades da sua terra, da sua neve, das suas paisagens e pretende voltar para lá. Está muito doente. E o que é que o príncipe pensou? Vou plantar à frente da janela da Gilda milhares de amendoeiras, porque toda a gente sabe que a flor da amendoeira é branca, de forma que na próxima primavera o chão ia estar coberto de flores brancas, assemelhante-se a um manto branco de neve. Foi exatamente o que aconteceu. Na primeira primavera após isso, Gilda dirigiu-se à janela com o príncipe e deparou-se num manto branco que se assemelhava à sua paisagem de casa, à neve. E aí ela declarou todo o seu amor ao príncipe, porque disse-lhe: a minha forma de compensar tudo aquilo que tens feito por mim é ser-te devota o resto da minha vida. E é esta a lenda das amendoeiras, e se quiser vê-la e visitar o cenário onde a lenda diz que aconteceu, é no Castelo de Silves. Dê lá um saltinho. Silves é uma cidade cheia de personalidade, mas há um festival que a caracteriza bastante, que é um festival falado em todo Portugal. É o Festival Medieval e ocorre uma semana por ano aqui na cidade de Silves. Nessa semana, Silves é transformada num nicho vibrante, colorido, com bancadas de venda coloridas, com danças, com teatros de rua, com música, com fatos medievais, bastante festa e comida típica. A Feira Medieval é o momento anual mais esperado de Silves e é um momento bastante único no nosso país. E uma boa notícia para si é que esse festival já tem agenda marcada para 2021 e vai ser de 10 a 19 de agosto, portanto marque já no seu calendário, porque nessa data a festa é em Silves. Silves ganha muita fama turística através desta feira, pois quem é que não gostaria de experienciar o ambiente de recriação histórica do período medieval? Qualquer um de nós, a qualquer momento da nossa bela infância, já se imaginou uma princesa, um pirata, um viking, certo? É uma autêntica viagem ao passado que o irá encher de experiências memoráveis. Quando vier a Silves, aproveite para ficar no Amendoeira Golf Resort, um autêntico oásis no meio do concelho, com apartamentos lindíssimos e espaços exteriores com piscinas e jardins incríveis. O Amendoeira Golf Resort vive da tranquilidade do Algarve, estando localizado apenas a 10 minutos de um mergulho no Atlântico. Tem uma oferta de pequeno almoço deliciosa que remonta a várias zonas do mundo. Eu optei pelo continental e a Diana desfrutou do seu English Breakfast.
Neste resort pode jogar golfe durante todo o dia e escolher o campo que melhor se adequa ao seu nível de experiência. O Amendoeira Golf Resort tem uma panóplia de apartamentos e vilas cujo estilo é inspirado na arquitetura mourisca, combinada com um toque moderno. Com a opção de piscina privada ou comum, os apartamentos são mobilados e equipados com sistemas de entretenimento. Os quartos e salas são espaçosos e ensolarados, oferecendo o conforto que precisa para uma ótima estadia. O Amendoeira Golf Resort é como a sua casa, onde os 270 hectares são o seu jardim. Ao final do dia, aproveito para se deliciar com as opções do menu do Amendoeira Golf Resort. Aqui há escolha para todos os gostos, desde os mais golosos como eu, até àqueles que querem manter a linha. Vamos provar? Tem opções para todos os gostos, desde refeições mais leves até aos pratos mais elaborados. Para sobremesa, optei por um crumble de maçã com uma bola de gelada a acompanhar e posso lhe dizer que foi um dos mais deliciosos que já comi. Silves tem uma reputação longínqua em termos de história e em termos de cultura. E uma das coisas que eu acho muito interessantes não é só mostrar o presente, mas também mostrar o passado, o que fez deste sítio aquilo que ele é agora. Então decidimos visitar o Museu de Arqueologia, que vai desde a coleção de pré-história até à coleção mais contemporânea do século XVIII. Venham connosco visitar. Inaugurado em 1990, o Museu Municipal da Arqueologia de Silves assume-se no contexto cultural e patrimonial desta região como ponto de passagem obrigatório para quem visita o Algarve e pretende conhecer a sua história e as origens da ocupação do território. Não sabe, o povoamento desta região data desde os paleolíticos e aqui viviam os célticos, mas já no domínio romano, aqui Silves chamava-se, não Silves, mas Silpes, e o nome evoluiu a partir daí. E interessante é que conseguimos encontrar aqui uma moeda do domínio romano que data do século 1 a 2 antes de Cristo, portanto vejam só os séculos que foram atrás, e nesta moeda, de um lado da moeda temos um cavalo a galopar para o lado esquerdo, e se rodarmos a moeda do lado inverso, temos sim uma espiga e o nome Silpes. Não se consegue perceber muito bem, mas é espetacular. Aqui no Museu Arqueológico também encontramos bastantes vestígios do domínio islâmico, portanto é bastante interessante. Nós sabemos que aqui em Silves viveram vários séculos os mouros, até nós conquistarmos este território, mas portanto encontramos bastantes vestígios. É muito giro ver toda a data e toda a história pela qual Silves passou. Vamos continuar. Livros deste museu, considerado Monumento Nacional desde 1990, é o Poço Cisterna Almoda e tem 18 metros de profundidade, com o seu espaço central a desenrolar-se numa escadaria em espiral. Algo que eu considero muito interessante aqui neste museu é esta pedra, que é chamada a Estrela Epigrafada. Esta pedra já tem vários séculos, mas é giro quando a observamos porque ela tem uma escrita na forma circular que os especialistas não conseguem decifrar o que é que diz. Conseguem sim algumas vogais, algumas consoantes, mas a frase em si, a mensagem, eles não conseguem decifrar. Mas o que eles sabem é que estas pedras eram colocadas em cima das esculturas das pessoas da altura que tinham mais posses, que tinham mais bens, as pessoas mais importantes. Agora pensamos, o que é que será que está aqui escrito? Agir. A exposição é composta por peças arqueológicas que remontam desde a pré-história, passando pela Idade do Ferro, a ocupação romana e a ocupação islâmica, sendo esta a que detém a maior representatividade na exposição, quer pela quantidade de espólio, quer pela qualidade estética e diversidade.
Há algo que me puxa para a curiosidade histórica e quanto mais conheço, mais quero conhecer. A questão de hoje é para os amantes de marisco. Viemos à Marisqueira Rui, mesmo no centro de Silves, e o mal posso esperar por provar estes pratos deliciosos. Venha daí! A Marisqueira Rui foi criada há 34 anos e é uma das marisqueiras mais conhecidas do Algarve. À entrada há um aquário generosamente cheio e a oferta passa sobretudo por marisco e peixe sempre fresquinhos. A opção é variada. Gamba da costa, amêijoas, santola, lagosta, sapateira e peixe de sagres são os mais requisitados. Mas pode ainda provar as famosas cataplanas, o arroz de marisco ou ainda o bife à rui. Com um ambiente informal, descontraído e acolhedor, conta ainda com um excelente atendimento. Por isso já sabe, se é um amante de marisco, aproveita a oportunidade de ouvir o típico ruído do martelo a bater na mesa para abrir a sapateira. Depois de uma mariscada à maneira, ainda vem um arroz de marisco que eu vou ver se está bom. Eu confesso que até já estou um bocadinho cheia, mas isto tem que se provar. Maravilhoso! Para finalizar, delicie-se com a ampla carta de sobremesas. Não se vai arrepender. É sinónimo de bronze, de calor, de sorrisos, de bons momentos, de diversão e de grandes praias. É onde nós estamos agora, estamos no Algarve, na praia de Armação de Pera do Conselho de Silves, para nos divertirmos ao máximo. E vamos fazer o flyboard, uma atividade que eu estou super ansiosa por fazer e deve ser super difícil. Portanto, acompanhe-nos e mais aventuras nos esperam, a mim e a si, se vier aqui. Vamos fazer agora a moto da água. Vou aqui muito bem acompanhada pelo Rui. Olá, pessoal! Vamos andar aqui na Pisga. Vamos dar início ao nosso Adrenalizou. Para quem nunca andou de moto d'água, é super emocionante ter esta primeira aventura no mar e se formos com um profissional a guiar-nos, a adrenalina é ainda maior. Não tenha medo de andar rápido, a moto está equipada com um sistema de segurança que se desliga na queda do condutor. Para além disso, temos um percurso estipulado com regras, marcações e colete salva-vidas. Foi brutal! Agora vamos trocar para eu experimentar, porque eu nunca conduzi uma moto de água. Portanto, então, vamos lá ver. E terminou! Foi super giro! Não, muito obrigado pela visita. Vou fora algumas vezes. Ui, agarra-te! Não, porque vai agora da história. Muito bem, malta, vamos fazer flyboard agora. Confesso que estou um bocadinho assim. Já estou mesmo a prever que eu vou bater de chapona na água. Mas vamos ver. Flyboard é aquela prancha que depois manda uns jatos pelos pés e como se estivéssemos a voar, pai, podemos mergulhar, tipo golfinho. Vai ser super giro por esta atividade. É uma atividade que podem fazer giríssima por um bom preço na Praia da Armação de Pera. Então vamos lá, agora está na altura de calçarmos as botas. Vamos lá. Aí está as botas, que está presa por um tubo aqui à moto, moto d'água. Estava ansiosa e um bocadinho receosa, mas só se vive uma vez e os momentos ganham-se experienciá-los. É isso que é viver, aproveitar ao máximo, superar obstáculos. Se der medo, vai com medo mesmo.
Senti-me o golfinho com uma propulsão enorme nos meus pés, a dar mergulhos e a vir à superfície com uma enorme facilidade e energia. Confesso que é difícil até apanharmos o jeito. A chave está no equilíbrio, mas assim que entendemos a mecânica do flyboard, torna-se pura diversão. É uma atividade aquática que eu aconselho a todos pelo menos uma vez na vida. Muito obrigada, Moments Water Sports! Chegámos ao final do nosso primeiro giro sobre Silves. Neste programa, conseguimos ver o potencial e um pouco da personalidade deste concelho, tão vivo, animado e com muita história importante que moldou o seu caráter. É muito bonito ver que Silves pretende manter a sua história e tradições históricas vivas, promovendo-as através de uma das melhores feiras de Portugal, a Feira Medieval. Para além de toda a história, das magníficas paisagens e contrastes de cores, ainda nos conta sobre uma das mais bonitas lendas que já ouvi, a Lenda das Amendoeiras, que teve lugar no Castelo de Silves, o castelo construído pelo povo islâmico, considerado o melhor exemplo da arquitetura militar islâmica no nosso país. Quanto à natureza de Silves, é indiscutível que contém uma das melhores paisagens que temos no nosso país. As praias do nosso Algarve, onde podemos desfrutar do bom tempo constante e ainda combiná-lo com adrenalina. Aproveito todos os momentos de gargalhadas e aventuras com quem mais gosta, pois são esses os momentos que mais nos ficam na memória e nos deixam um sorriso no final do dia. No próximo episódio temos mais para lhe mostrar sobre Silves, sobre a cidade, sobre o misto de natureza que existe desde a serra até ao mar e sobre a doçura das melhores laranjas de Portugal. Até ao próximo giro!